Something day I'm gonna make something great That's my way Every single day I'm gonna make something Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar ensinar pra você como eu fiz a sandalinha Simone num tamanho maior. Aqui no canal já tem ela no tamanho de 9 centímetros. Tem uma explicação dela no tamanho, como você pode fazer do, de 10 centímetros, né? Que é umas pequenas adaptações com a receita da de número 9. Porém, essa aqui é 11 centímetros. Então, eu vim gravar para vocês porque teve modificações na quantidade de pontos, né? É, aqui também, na altura do calcanhar, na frente. Então, eu vou estar gravando para vocês. O material que vamos utilizar aqui é linhas 100% algodão, né? Usa duas tex. se a linha for 295 até 300, usa um fio que o tamanho não vai ter alteração. Usar dois fios se a tex for menor de 145 a 151. Então, você usa dois fios para dar aproximadamente a tex de uma, que é a que eu uso aqui. Agulha 1,75, tá? Que eu uso. É, tesoura, agulha de tapeçaria para estar tá costurando a fivelinha. Essa fivelinha é do recebidos do Emílio. Tava tá? por aqui na palma da minha mão para você é, tá pintando e mostrando para ele qual é a fivelinha, caso você queira adquirir, tá? A minha etiquetinha quem faz é a Clix Etiquetas. Todas essas minhas parcerias têm descrição no vídeo aqui embaixo, tá? Na descrição tem os contatos da parceria. Vou precisar também de uma palmilhinha de EVA para estar tá colocando entre as duas solinhas, para o sapatinho ter um pouquinho mais de estrutura, tá? A misturinha para moldar, água e amaciante, não tem segredo, é só isso, água e amaciante, tá certo? Então vamos lá trabalhar. E para colar a etiquetinha, eu usa cola de silicone, cola líquida, cola fria, né, para estar tá colando a etiquetinha. Esse sapatinho eu fiz com fivelinha, tá? Nesse vídeo eu já vou fazer direto, como se estivesse fazendo com a fivelinha. A ah, Yara eu não tenho fivelinha, eu tenho só botão. Então eu vou falar para você assistir lá o vídeo de 9 centímetros, na parte do fecho, onde eu ensino, é, tá colocando, é, adaptando para tá colocando, né? É, botão, botão pérola. Né, então, porque senão vai ficar muito extenso esse vídeo? Meus vídeos já são grandes, né? E já tem um vídeo explicando lá nesse modelo como pode ser feito na nação do sapatinho Simone, tamanho 9 centímetros. Que eu vou deixar aparecendo no final do vídeo. Tá bom, então vamos trabalhar. Para esse sapatinho, você vai fazer quatro solinhas de crochê, porque serão duas para cada sapatinho, duas já está aqui, né? E duas está pronta aqui. Essa aqui é a solinha no tamanho de 11 centímetros. Já tem vídeo no canal, tá? Ó, já tem vídeo no canal. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima. É só você clicar e ir direto pro vídeo. Então, já que eu estou falando da solinha, vamos pegar uma solinha e vamos marcar. Picota aí, quatro pedacinhos de linhas. Se você tiver os marcadores, tudo bem, usa o marcador, tá? Então, aqui nós vamos localizar. Na parte da frente, o aumento de pontos altos, tá? Nós não vamos marcar aqui, nós vamos marcar depois do segundo aumento, ó. Um aumento, dois aumentos e marca, tá? Porque esse sapatinho é um pouquinho mais para frente, que a gente costura a parte da, da frente, né, do pezinho. Então, depois que você marcou aqui, você vai contar. É quinze carreiras para estar tá costurando, tá? Então eu vou contar aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, tá? Eu dou uma enroladinha às vezes é porque eu olho no meu caderno ali que são as anotações que só eu que entendo, porque eu tenho a receita, exemplo do sapatinho pequeno, e aí eu vou seguindo mais ou menos a receita do pequeno e fazendo as adaptações e anotando ao lado, né? Então, aí marquei aqui, tá? Então, aqui do outro lado, agora vamos localizar o, o último aumento aqui, né? No caso, ó, é o último ou o primeiro, né? E vamos vir para o próximo aqui, ó, e marcar. Vocês querem ver a minha anotação? Vou mostrar para vocês já já. Peraí, ó, marca aqui. Aí vou contar 15 casinhas também. Onde eu marquei? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Então, você já pode marcar exemplos nas duas solinhas, porque você vai fazer os dois pezinhos. A frente será a mesma o que vai modificar. É o fecho que vai determinar o sapatinho pro lado direito e pro lado esquerdo. Então, já estou aqui com a minha marcação e vou deixar reservada, porque agora nós vamos fazer essa parte branca. Ou a cor da sua preferência, que é essa frente aqui. Esse sapatinho, ele ainda tem um lacinho aqui, mas eu deixei sem pra mostrar pra vocês, né? Pra, pra gente poder tá produzindo. Então, aqui, ó, meu caderno é esse, tá? A anotação Simone está aqui, então é por aqui que eu tô olhando e dando as informações para vocês. Por isso que às vezes dou uma enroladinha conferida ali, para poder ter certeza. Então, agora nós vamos fazer a parte da frente. Então, vamos lá. Eh, é, vou começar com a laçadinha e vou fazer 22 correntinhas. Tá? 1 2 3 4 5 6 Posicionar direito essa câmera aqui. 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 tá vou fazer 22 vou fazer mais uma e vou vir na terceira correntinha uma duas três fazer um ponto baixo então essas duas correntinhas que fica aqui na lateral já conta como se fosse um ponto baixo tá e aí eu vou fazer um ponto baixo até lá na última correntinha eu vou fazer o meu e volto então feita aqui, ó, cheguei na última correntinha, ponto baixo. Vou virar o trabalho e vou fazer aqui na pontinha um aumento, tá? Então toda é, na carreira, não é todas, não. Serão algumas carreiras <laughs> que terão aumentos no início, tá? Então eu fiz um aumento aqui na pontinha, vou até lá no final fazendo ponto baixos. Prontinho, ó. Fiz ponto baixo até em cima daquelas duas correntinhas. Então, essa carreira aqui ficou com 21 ponto baixo por causa do aumento da ponta, tá? Então, eu vou virar o trabalho aqui com a linha para fora e vou fazer um aumento também aqui na ponta, tá? Então, os aumentos serão sempre aqui na ponta quando inicia, tá? E eu vou até no final fazendo ponto baixos. Eu vou fazer dessa forma até atingir aí, só um pouquinho. Deixa eu contar quantas carreiras tem que é, atingir para poder, poder a gente parar de fazer aumento. Até atingir oito carreiras, né? Que daí vai estar com 28 pontos. Eu vou fazer o meu aqui e aí eu volto para conferir com vocês. Eu já estou aqui, ó, com as minhas oito carreiras, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aqui tem 28 pontos baixos, tá? Então, agora, já que eu tenho oito é, carreiras aqui, eu preciso que fique com 15, né? Com 15 carreiras. Então, eu vou repetir aqui até atingir as 15 carreiras, mas não vou fazer mais aumento. Então, será ponto sobre ponto. Então, eu vou virar aqui, vou fazer um ponto baixo, e na próxima, outro ponto baixo. Não vou fazer mais aumento nas pontinhas. E vou fazendo aqui, né, ponto sobre ponto agora, até atingir. 15 carreiras, então já já tenho oito. Aqui já é a carreira de número 9. E vou fazer até atingir as 15 carreiras. Aí eu volto aqui para continuar, tá ok? Eu Já estou aqui, né? Pronto com as 15 carreiras: ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze quatorze, quinze. Aí agora, aqui ó, eu vou deixar um pedaço de linha grande, aí deixa uns 30 centímetros que será para costurar essa parte branca na solinha, né? Na onde fizemos aquela marcação. Então aqui eu puxo toda a linha, né? Eu sempre faço uma correntinha, puxo toda a linha para dar o acabamento. Agora nós vamos fazer aqui, ó, a linha que vai costurar é aqui a é minha mão esquerda, tá? Então tem que ficar pro lado esquerdo. Nós vamos fazer esse aqui, ó, esse meio aqui, que é para passar aqui, né? Na correntinha. Vou pegar a linha aqui, deixa eu só pegar minha linha branca que eu joguei ela para lá, já tá bem no fim, e já tá virando uma emboleira, tá? Ó, vou pegar aqui, fazer a laçadinha, e vou localizar o meio dessa parte aqui, que é 28, então o meio é 14, né? Eu vou contar aqui, ó: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Então, pra cá tem 14 e pra cá tem 14. Depois que eu achei 14, eu vou voltar duas casinhas. Uma, duas. E vou introduzir a agulha. Porque nós vamos fazer aqui é, quatro pontos baixos, tá? Pra subir e tá fazendo aquela parte ali onde passa a correia, né? Pra prender. Ó, já fiz duas correntinhas que valem um ponto baixo: duas, ponto baixo, três e quatro. Tá? Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto sobre ponto de ponto baixo. E aqui eu vou fazer, é, deixa eu só contar ali, 12 carreiras, tá? Vou fazer 12 carreiras. Então, já fiz duas, aí vou fazer mais 10, vou fazer a minha aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, ó. Fiz aqui os 12, tá? Vou cortar essa linha aqui que eu deixei, né? escondido o acabamento. E agora aqui eu vou cortar um pedacinho também, porque a gente tem que costurar a voltinha, né? Então eu vou dar aqui o arremate. Aí eu vou pegar aqui a minha agulha, vou passar a linha pra gente tá costurando a voltinha. Então aqui, ó, para você não costurar errado e ficar o avesso, a costura para o lado da minha mão esquerda, então você já dobra para trás aqui, ó, tá? E já passei aqui a linha, né, na agulha, e eu vou costurar. Aqui ó, nessa primeira carreira, você olhando o seu trabalho vai ter essas laçadinhas aqui. É por aqui que vamos costurar, tá? Ó, vou chegar bem próximo aqui e vou pegar as laçadinhas e vou costurar aqui ó, essa parte. Eu só costuro passando mesmo assim de. Pega a laçadinha lá do ponto e passa aqui dentro da casinha. Pega a laçadinha lá do ponto, ó. E passa na casinha. Aqui no último. Ó. E passa, tá? Essa é a forma que eu costuro. Se você tiver uma outra forma para costurar, pode ficar à vontade. Aí eu arremato e escondo a linha aqui dentro. Então, ó, já até passei aqui a minha linha, né? Na agulha. para que nós vamos costurar agora essa parte aqui na solinha onde marcamos, tá? Ó, a marcação. E a partezinha da frente. Então, aqui, ó, você vê que a distância vai dar certinho para você tá costurando, tá? Ó, aqui e aqui. Então, aqui, ó, nesse primeiro, eu já passo a minha agulha aqui, tiro essa marcação para não ficar me atrapalhando, né? E já desço a linha. Aqui, eu já faço só isso, tá? E aí, ó, eu sempre seguro aqui com meus dedos embaixo para não folgar. Eu vou entrar na laçadinha aqui e vou pegar no crochê da, da parte branca. Aí, eu subo e vou descer na mesma casinha, tá? Essa é a forma que eu costuro, tá, gente? Eu já costuro meu sapatinho há muitos anos assim. Essa técnica aqui que eu ensino. Mas se você tiver um outro jeito de unir essa, essa parte aqui do sapatinho, né? Acha melhor ou fica mais bonitinho, pode usar. Tá? Pode adaptar do seu jeito, do seu melhor jeito que você achar, aí, tá? Então eu vou unindo aqui, ó. Eu subo e desço no mesmo, na mesma casinha. Subo, pego a parte branca e desço na mesma, na mesma casinha. Vou mostrar mais um pouquinho aqui, tá? Para vocês verem. ó. Próxima casinha. tá e aí eu vou fazer esse é, vou costurando assim até chegar aqui na no último aqui tá bom ó eita, cheguei aqui na na última casinha ó, vou tirar minha marcação tá para não atrapalhar vou entrar aqui e pegar na última casinha e, e pronto essa, eu já vou puxar esse fiozinho aqui para baixo, tá? Para não atrapalhar, ui. Ó, vou pegar minha agulha 1.25, né, que é mais fininha, fácil pra fazer acabamento. E vou puxar ela aqui para baixo, tá, ó. E vou, é, esconder ela aqui, né, pra não ficar me atrapalhando nas próximas costuras. Aí, eu faço assim, geralmente, ó. Tá? e aí corto pronto já não vai me atrapalhar mais agora aqui ó é aqui quando eu termino aqui eu faço o quê? eu faço isso aqui assim ó faço uma costura e puxo aqui outra e não arremato porque eu já uso essa própria linha para costurar do outro lado tá vendo ele não vai soltar e aí o que, que eu faço eu levo essa linha aqui entre os pontos até lá do lado dessa marcação aqui, ó. Vou passando entre os pontos, não vou puxar, né? Só vou passando para chegar até lá perto, ó. Eu não puxo, porque senão fica a caçolinha toda enrosgada e não é isso que eu quero. Quando chega aqui perto, eu faço isso aqui, ó. Pego a laçadinha, né? Passo. E dou também uma laçadinha com um nozinho aqui. Pra quê? Porque quando eu puxar na costura lá, não puxar essa parte aqui, né? E ficar engroviada. Então, aqui já tá certo. Vou introduzir minha agulha aqui na marcação e vou fazer a costura até aqui do outro lado. Vou fazer o meu, vou arrematar e volto pra gente tá fazendo a parte do calcanhar. Prontinho, ó, tá costuradinho, arrematado aqui embaixo. Agora, vamos fazer a parte do calcanhar. Então, pode pegar aí um fiozinho pra gente tá marcando. Depois aqui, ó, o aumento, nós vamos contar um, dois pontos altos e vamos marcar, tá? Aí, eu marquei. E aqui do outro lado também, ó, o aumento, um, dois e marca. Essa parte do calcanhar, eu vou fazer a minha na... com a cor rosa. Tá, e aí você pode estar tá fazendo a cor da sua preferência, outras combinações de cores. Se quiser fazer de uma cor só, uma cor nude, né? Então, aqui na parte do calcanhar, eu vou trabalhar com um ponto alto, relevo. E eu não sei fazer ponto alto, relevo. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima pontos básicos. Lá eu ensino os pontos básicos para você estar tá fazendo sapatinhos de crochê e outras peças também, em crochê, né? Então, eu vou introduzir aqui minha agulha de baixo para cima da marcação. E vou tirar a marcação aqui, tá? Vou puxar a minha linha aqui para baixo. Vou fazer uma correntinha. Tá? Vou fazer uma correntinha. E vou puxar essa correntinha para cima. Vou vir na casinha na lateral aqui, ó. E vou puxar essa correntinha para cima e vou fazer uma, duas, três correntinhas, que pra mim equivale como se fosse um ponto alto. Laçada na agulha e vai pegando aqui, ó, pega, pega uma laçada e pega a outra, né, e faz aqui. Então, eu vou fazer os meus pontos altos relevo até lá do outro lado da marcação, tá? E aí chegando lá, eu volto pra gente dar continuidade nessa parte do calcanhar. Ó, cheguei aqui do outro lado, já tirei minha marcação. Vou virar o trabalho com a linha para fora e vou voltar fazendo aqui ponto baixo, tá? Até lá, em cima daquelas três correntinhas, eu vou fazer também um ponto baixo. Prontinho, ó, cheguei aqui no final, né? Com um ponto baixos. Vou virar o trabalho e vou voltar fazendo ponto alto, tá? Mais uma carreira de ponto alto. Então aqui a minha, eu inicio com um ponto baixo, duas correntinhas para mim é como se fosse um ponto alto. Então agora eu sigo fazendo pontos altos até lá no final. Meninas, eu fui de ponto alto aqui e aí eu já empolguei e voltei aqui fazendo ponto baixo, tá? Da mesma forma que eu fiz essa carreira aqui. Então, eu já voltei aqui acabei esquecendo de falar que era para voltar né em ponto baixos e já tô voltando o meu aqui em ponto baixos <laughs> vou fazer a tela no final e aí eu volto aqui para mostrar para vocês Prontinho ó, cheguei aqui no final vou virar o trabalho com a linha para fora e vou fazer mais uma carreira de pontos altos tá eu vou até lá no final em pontos altos, e aí depois eu vou voltar fazendo ponto baixos, tá? Vou fazer o meu aqui, aí quando eu voltar eu já vou estar com a carreira também. Aqui eu vou e volto com ponto baixo. Meninas, ó, cheguei aqui, né, de ponto baixos. Então aqui ficou ó. uma carreira de ponto baixo relevo alto, uma carreira de ponto alto relevo, ponto baixo, ponto alto, ponto baixo, ponto, baixo, ponto alto, ponto baixo. E agora eu vou eu vou fazer mais duas carreiras de ponto baixo, tá? virar o trabalho com a linha para fora e vou aqui fazendo ponto baixos até lá no final eu vou de ponto baixos e volto de ponto baixos tá prontinho aqui ó fui e voltei de ponto baixos então aqui ó fiz minhas duas carreiras tá então ficou aqui ó ponto alto relevo ponto baixo ponto alto ponto baixo ponto alto e uma duas três carreiras de ponto Baixos. É, aqui, meninas, ó, é, já iria fazer o fecho. Aqui, ó, eu já fiz o pé esquerdo, mas eu vou te dar, eu vou dar a explicação para vocês como que é que vai fazer o pé esquerdo. Ó, então, aqui, ó, se você for fazer o pé esquerdo, você deixa a linha aqui, não arremata. Tá? E aqui eu fiz 32 correntinhas. Então, eu iria fazer aqui, ó, 32 correntinhas, né? É ia fazer 32 correntinhas faz de conta que aqui eu já fiz as 32 e tá bom então eu viria que ia contar na terceira aqui ó um dois três e fazer ponto baixos lembrando que as duas primeiras correntinhas é como se fosse um ponto baixo e aí eu iria vir fazendo aqui ponto baixo sobre as correntinhas sobre todas as as trinta Trinta e duas correntinhas, no caso, né? Iria fazer aqui o ponto baixo das correntinhas. Iria passar aqui em cima, voltar fazendo ponto baixos, ó. Aqui, ó. Aqui já, já passei o ponto baixíssimo, tá? Mas aí você vai mentalizando aí, ó. Fiz as correntinhas, voltei fazendo ponto baixos. Fui até lá no final fazendo os pontos baixos. Virei o trabalho e voltei fazendo pontos baixos. Então, aqui ó, se você vê o fecho, tem duas carreiras, certo? Aí depois que eu cheguei aqui no final, arrematei, arrematei e depois vim passando o um ponto baixíssimo tudo em volta aqui da correia, aqui na parte e desci aqui. Esse é o pé esquerdo e o pé direito. Como que vai ser feito, Yara? Fácil, você vai desmanchar aqui, né? Que eu não tô fazendo aqui o pé esquerdo, então aí o que que eu fiz pra ficar mais fácil? Eu vou seguir a mesma logística do sapatinho lá de 9 centímetros. Aí chegando aqui, eu corto a minha linha e arremato, tá bom? Corto a linha e arremato. Vou vir aqui, vou fazer uma laçadinha. Vou fazer uma laçadinha. Vou vir aqui na pontinha aqui, ó, da última casinha. Vou introduzir a minha agulha. Tá vendo? Vou puxar essa laçadinha aqui. E agora eu vou fazer aqui as 32 correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Cinco, vou fazer a minha e volto. Fiz aqui as 32 correntinhas, vou vir aqui na terceira, ó. Um, dois, três, fazer um ponto baixo. As duas correntinhas já equivale como se fosse um ponto baixo, né? Então, aqui agora eu vou fazer os pontos baixos sobre todas as correntinhas. Quando chegar na última correntinha aqui, eu volto. Prontinho, ó. Fiz aqui os pontos baixos sobre todas as correntinhas. Já cheguei aqui, ó, na última, né? Aqui é a linha da onde eu comecei que eu já vou esconder também. Então eu vou entrar aqui, ó, na primeira casinha da onde eu iniciei e vou fazer também um ponto baixo. Opa, acabei entrando errado aqui. Aqui, ó. Um ponto baixo. Pera aí, gente. Tô entrando errado. Aqui, ó. Entrei aqui. Um ponto baixo, tá? E aí, eu já vou esconder essa linha aqui e vou fazer ponto baixo até lá na última casinha, que eu também já vou esconder aquela linha lá. Já vou, vou mostrar para vocês como que eu vou esconder. Quando eu tiver chegando lá perto, eu volto para mostrar para vocês como é que eu vou fazer para esconder aquela linha. Ó, vou deixar de base aqui, faltando uma, duas, três, quatro, cinco, seis casinhas, né, eu vou começar a esconder essa linha aqui, ó. Então, eu vou trazer ela aqui bem... Bem próximo aqui das casinhas, e vou fazer os pontos baixos, ó, escondendo ela, tá vendo? Aqui na última. E aí, eu já puxo aqui, ó. E já corto pra não ficar atrapalhando, né? Essa tesourinha já tá querendo dizer adeus. Aqui a outra também, que eu já tinha escondido. Pronto. Já rematei, escondi. E agora eu viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto baixos. Tá? Ó? Aí vou fazer ponto baixos todinho aqui em cima. todinho aqui em cima na parte aqui do fecho. E aqui na última eu arremato. Prontinho, ó. Fiz aqui os pontos baixos, arrematei. Agora vamos passar um ponto baixíssimo, né? Para dar o acabamento. Então eu vou introduzir a minha agulha aqui, ó. Ó. E vou puxar a laçadinha. Puxar a laçadinha. Depois eu vou puxar esse fiozinho lá para baixo para fazer o acabamento do remate, né? E vou passar ponto baixíssimos agora. O ponto baixíssimo você não pode puxar muito, tá? Acochar, na verdade, ele é só para dar um acabamento, né, no sapatinho. Ó. E aí você vai fazendo o seu aí do jeitinho que você achar melhor, aonde você achar melhor para entrar, porque aqui eu não falo, ah, entra aqui, pega aqui, entendeu? fazendo. Ó. E agora eu vou passar aqui, ó. Quando chega nesse último aqui, eu sempre faço uma correntinha e vou pro próximo para fazer o um ponto baixíssimo para dar esse efeito aqui, ó, de aqui, ó de quadradinho, tá? E aí eu vou passar todinho aqui em volta, aqui, vou passar aqui em volta todinho, ó, passar aqui em cima, passar aqui embaixo e vou descer aqui e vou arrematar e volto para gente continuar. Ó, prontinho, passei em tudo aqui, agora eu vou arrematar e vou esconder essas linhas, né, fazer o acabamento e aí eu volto para gente unir as solinhas. Então, ó, dei os acabamentos todinhos, escondi as linhas, né? Ó. Antes de. Antes de eu unir a solinha, já vamos colocar a fivelinha aqui, tá? Já passei a linha aqui na minha agulha. Na pontinha eu dei uma laçadinha aqui, ó. Tá? Dei uma laçadinha. Então, vamos lá. O pinozinho é pra frente, tá? Então, olha aqui como é que eu costurei. Assim. Então, eu venho aqui, ó, eu vou fazer isso aqui, ó, tá vendo? Dessa forma aqui, ó. Na lateral. Então, aqui, ó, nesse rumo aqui que vamos começar a costurar. Aqui atrás, eu vou passar uma laçadinha aqui, ó, dessa forma aqui, ó. Assim. Aí, eu vou passar a agulha aqui dentro dessa laçadinha e vou puxar, tá? Que aqui é eu... o. Onde, onde começa, e aí eu vou colocar aqui o bebê, a velhinha, na loca no lugar no local aqui onde eu vou costurar, e vou passar a minha agulha aqui para de baixo para cima. E vou começar a costurar, tá? Ó, aí volta aqui. Mais pra lá, pino. Aqui eu vou dar umas três costurazinhas aqui desse lado. Tá. Opa, tem hora que pega em cima do dos nós, né? Aí, eu vou ajeitar o pino pra cá agora, pra começar a costurar do outro lado. Ó, aqui, passa aqui, pino teimoso, eita pino teimoso, mas você vai pro lado de lá. Deixa eu só que achar aqui onde eu vou pôr minha agulha, que você vai pro lado de lá, já, já, aí. Aí duas, umas, umas três costuradas também aqui, né? Duas, aí mais uma. Gente, eu fico pra lá e pra cá com a mão aqui na câmera porque eu tenho que fazer e eu não consigo fazer olhando para a câmera, tá? Então você vai escutando, tentando olhar e assimilando aí para fazer o seu, ó. Então, aqui, eu já costurei, tá? Ó, esse aqui ficou um pouquinho mais pra cima. Tchau. Não tem problema, não. Na hora que eu for passar o fecho, eu dou uma arrumadinha. E aí, agora eu arremato aqui atrás, tá? Vou arrematar aqui e esconder a linha. Prontinho aqui, arrematei as linhas. Agora vamos unir essa linha, tá? O avesso com o avesso, né? E o crochê fica para baixo. Então, aqui eu vou, vou unir com a laçadinha pra cima. Então, eu vou aqui localizar o aumento e vou contar um, dois, três, quatro, cinco. Introduzir a agulha de cima para baixo e pegar a linha aqui e puxar, tá? Então, eu vou deixar aqui. Tem gente que cola, tem gente que cola já a palmilhinha. Fica o critério de vocês a melhor forma para fazer, tá? Eu tô mostrando o jeito que eu faço e sempre fiz. Então, aqui eu faço a laçadinha. Já puxa a laçadinha pra ficar próximo aqui, né? E aí, aqui na parte de cima também, vou localizar aquele aumento e vou contar cinco. Ó, o aumento tá aqui. O aumento, ó. O aumento, vou contar um, dois, três, quatro, cinco... E puxo a laçadinha para cima. E vou unindo com ponto baixíssimos, né? O segredo do ponto baixíssimo é não acochar muito. Então, vamos lá. Pega a laçadinha aqui, laçadinha de baixo, puxa, ponto baixíssimo. Eita, trabalhar com dois fios fica escapando. Laçadinha, laçadinha... E puxa. Passadinha, passadinha, puxa. E eu vou fazer isso aqui até chegar mais ou menos aqui, assim, ó, do outro lado, tá? Prontinho, ó. Cheguei até aqui onde eu falei que eu ia fazer. Agora eu vou colocar a palmilhinha aqui dentro. Pra dar uma estrutura mais firme no sapatinho aqui, né? Na, na solinha. Então, coloquei aqui. E agora. Peraí, um pouquinho torto. Aí agora eu vou unir até chegar aqui, ó. Prontinho, ó. Cheguei aqui aonde começou, tá? Então, eu vou introduzir a agulha aqui mais uma vez aonde começou. Fazer mais um ponto baixíssimo. E vou no próximo também faço mais um ponto baixíssimo. Pera embolou aqui meu fio, aí, agora sim. E faço mais um aqui na, na, na outra casinha, mais um ponto baixíssimo. E agora, eu corto e vou puxar toda essa linha para cima. Vou pegar minha agulha 1.25 e vou fazer, e vou puxar esse, essa linha aqui para dentro da solinha. Eu vou puxar ela toda aqui para dentro, para dar o acabamento, tá? Então, eu sempre fiz assim, todos os meus sapatinhos que, que eu junto as solinhas, né? E nunca deu nenhum problema de, de querer desmanchar o ponto. Então, agora que já está quase, quase finalizado, vou moldar esse sapatinho, tá? Vou pegar aqui a minha misturinha, vou umedecer o sapatinho. Não é encharcar, é só pra umedecer, é pra você modelar o seu sapatinho para ter uma foto melhor, uma melhor apresentação para a cliente, tá? Então, aqui já umedeci ele. Primeiro lugarzinho que eu arrumo é a isolinha, deixo ela bem uniforme aqui, bem certinho, com a palmelinha que tá aqui dentro, né? Que às vezes, conforme você vai trabalhando, ela vai dando uma torcida, mas isso é normal do crochê, tá? E aí, você pode dar uma puxadinha pra lá, uma puxadinha pra cá. E, e arrumar essa essa questão de ficar um pouquinho torto e aí aqui ó até a massa a massa aqui ó Quando eu for gravar eu tenho que arrumar um lugarzinho melhor que aqui fica um balanga-langa. dou umas puxadinhas de leves aqui no, nos pontinhos para eles ficarem todos alinhadinho né na parte do calcanharzinho ó aqui aqui a partezinha do fecho Aí, aqui eu vou arrumar essa frente aqui. Aí, dou uma amassadinha aqui pra poder ficar bem bonitinho o acabamento, né? Porque vai ficar bem bonitinho o sapatinho, ó. Aí, agora, aqui eu vou arrumar, né? Tá? Meninas, ó, já moldei. Esse aqui é o que tá molhadinho, esse é o que tá seco, tá? Então, pra colar a etiquetinha. Uso cola de silicone, né? E cola é, a etiquetinha. Então, eu vou colar no que tá seco e o que tá molhado, eu vou esperar secar, porque ele corre o risco depois de querer dar uma descoladinha, tá? Então, eu vou colar aqui, ó. Esse aqui eu vou colar aqui. Na solinha. Tem uns que eu colo no calcanhar, mas esse eu quero colar aqui. E daí, depois eu vou fazer a. a como fala. Lacinho papô aqui, porque ele tem um lacinho cor de rosa em cima, mas você pode enfeitar do jeito que você achar melhor. Tá bom, meninas? Espero que vocês tenham gostado, né? Aí, que tem um, uma, um tamanho maiorzinho, vocês podem estar tá fazendo, apresentando para clientes de vocês, né? Tem então, já tem ele no tamanho de 10 aqui centímetros, 9. E aí, se eu fizer a de 12, eu vou correr aqui pra mostrar para vocês, tá? Se eu fizer a, a de 12, ainda não tive a encomenda dela. No tamanho de 12 centímetros, tá bom? Então, se vocês fizerem, quiserem postar no meu grupo do Facebook, grupo Aprendendo Crochê Ponarinha Nascimento, ou quiserem postar nos stories do Instagram e marcar o perfil aí do canal. Canal é a ponto ponto Nascimento E usar a hashtag minha também, né? Hashtag yarinha Nascimento. Eu sempre tô lá de olhinho. Nos no trabalhos de vocês, né? Mesmo ausente, eu ainda tô de olho de vez em quando. Então, é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado. E sempre, quando der e tiver é, modelos que eu, que eu tenha que fazer em tamanho maior, não tenha no canal, vou correr aqui e gravar. E quando tiver um tempo, volto a gravar modelinhos novos para vocês. Beijos, beijos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.